Bahia, está começando mais um Bahia Motor para você. Acompanhe aqui na TVE as novidades do mundo motorizado. Jetta TSI, o esportivo disfarçado de sedã. Ricardo Dilser fala sobre o Jeep Compass e Alexandre Clemes mostra a tecnologia do novo modelo fabricado em Pernambuco. Mitsubishi Motors aposta na nova picape L200. Em competições, Mitsubishi Motorsports chega à reta final e o Rally do Batom monta stand no Shopping Bela Vista. Isso e muito mais você confere agora no Bahia Motor. Jetta TSI, o esportivo disfarçado de sedã. O mercado de SUV ganhou um grande reforço com o lançamento do novo Jeep Compass. O assistente técnico da montadora, Ricardo Dilser, conversou com o Selma Moraes e falou sobre o carro. Vamos conferir a conversa dos dois. Bom, a Jeep inovou trazendo o Renegade. E agora ela coloca uma novidade para apimentar ainda mais o segmento no mercado brasileiro. Ricardo Dilser, você tem o quê para dizer desse carro tão maravilhoso que é o Jeep Compass? Selma, você já resumiu bastante. Da mesma maneira que nós renovamos o segmento com o Renegade, a gente pretende agora não só renovar, como revolucionar o segmento do C-SUV. Estamos trazendo muito dos equipamentos que não existem nessa categoria para o Compass. Por exemplo, cruise control adaptativo, aquele controle de velocidade que realmente controla a variação de velocidade. Se tem, por exemplo, um carro na frente um pouco mais devagar, a gente vem com o cruise control acionado, ele vai frear o carro, mantendo a distância segura do carro da frente. O front collision, que é um sistema eletrônico de auxílio à frenagem, que pode até em determinadas situações frear o carro sozinho e automaticamente. Tá? Além do melhor sistema de navegação que nós temos, infotainment, motor a diesel que somente ele tem na categoria, câmbio de 9 marchas. Então é pegar a receita do Renegade que funcionou muito bem, revoluciona o segmento, e agora com o Compass a receita do bolo é exatamente a mesma. Vamos revolucionar o segmento. Mas vocês estão colocando um festival de tecnologia nesse modelo. E isso é para revolucionar o segmento, como a gente falou. O cliente é muito exigente, sobretudo nessa faixa de preço e de escolha de carro. Ele não quer só mais agora um design bonitinho, ele não só quer mais agora um carrinho bom de guiar, ele quer todo esse pacote tecnológico que nós temos, todo esse pacote de segurança e, como vocês viram aqui agora, toda essa capacidade off-road que só o Jeep Compass é capaz de proporcionar a ele. Uma coisa que emociona bastante é a gente saber, primeiro, quase que a gente não acredita que um carro desta categoria, deste nível, está saindo do Nordeste brasileiro, do interior de Pernambuco. É fantástico. É incrível. A gente tem todo um trabalho de desenvolvimento da região, um trabalho de pernambucanos e de brasileiros que se doaram para fazer hoje o carro mais moderno do Brasil. Sai daqui, sai de Pernambuco, sai daqui, sai do Nordeste, sai daqui da planta nossa de Goiânia. E olha que eu falo com orgulho, Pernambuco, porque é o Nordeste como um todo. Vocês estão conseguindo revolucionar essa região com essa fábrica da Jeep aqui. Um trabalho de muita gente envolvida, muita capacidade. Antes nós tínhamos aqui plantadores de cana-de-açúcar e hoje essas mesmas pessoas estão produzindo o carro mais moderno e tecnológico do Brasil. É um impacto gigantesco. É um trabalho que nós fizemos com o RH, com a sociedade, até a plantinha que vocês estão vendo aqui na fábrica, a gente resgatou na história de toda a Caatinga nordestina, quais eram as plantas que nós tínhamos aqui antes até da plantação de cana-de-açúcar. Então, mais do que fazer carro aqui no Nordeste, nós entendemos o nordestino, abraçamos o nordestino e hoje, junto, fazemos o melhor carro do Brasil. Pouco tempo que nós estivemos aqui, o programa Bahia Motor esteve aqui na inauguração da fábrica, no lançamento do Renegade. E a expectativa de vocês é muito grande. Vocês querem dominar este segmento. Então, vocês começam com o Renegade, depois vem com o Compass. E o que, que vocês estão pensando em fazer mais? Nós, em um ano e meio aqui de fábrica, nós lançamos 3 novos modelos. E digo novos modelos completamente novos, do zero.
Não são carros que eram produzidos em outra parte do mundo, não. Nós viemos com o Renegade, um projeto completamente novo, nasceu do zero. Viemos com o Fiat Toro, completamente do zero. E agora o Compass, completamente do zero. Três carros completamente distintos entre si, que partem de uma tecnologia alinhada com o mais moderno do mundo, tá? E esperamos sim sermos os líderes com a marca Jeep, os líderes da categoria de SUV. Mas essa pergunta que você me falou agora sobre o próximo, a gente vai deixar para a próxima entrevista. Não, mas vamos fazer uma pequena novidade. Como é que fica o posicionamento do Renegade perante o Compass? E como é que fica esse cliente que vocês vão separar? O cliente Renegade e o cliente de Compass? Toda grande marca tem uma variedade enorme de modelos a serem oferecidos para o cliente. Porque, claro, a gente quer que o cliente permaneça dentro da marca Jeep. Então, hoje nós temos a linha composta pelo Renegade, o novo Compass que está chegando nesse momento, o Cherokee, Grand Cherokee e o Wrangler. Então, nós temos uma carteira enorme de opções de carros diferentes, com preços diferentes, para o nosso cliente. Dentro desse posicionamento dos produtos, há algumas intersecções de preço, o que é normal, o que é natural em qualquer outra marca. O mais importante é a gente ter a quantidade de opções que o cliente quer. E se o cliente sair do Renegade e ir para o Compass, ele será muito bem-vindo dentro da marca Jeep. A gente não vai ficar ofendido com isso, não, muito pelo contrário. A ideia é exatamente essa. A gente tem um carro para cada tipo de cliente, para cada tipo de bolso e para cada tipo de gosto. Agora vamos direto para o Autódromo Velotitá, onde Léo Bala foi acompanhar o lançamento da nova Mitsubishi L200. Novidades do mundo 4x4, confira. Fala galera ligada no Bahia Motor, a nossa equipe veio até a cidade de Mogi Guaçu, mais precisamente no Autódromo Velotitá, para conferir o lançamento da nova L200. Olha quantas máquinas estão aqui ao meu lado. E essa daqui, ó, vem pra cá porque essa daqui tá toda melada de barro e tá na hora do test drive. Se tem um carro forte e potente como esse, nós vamos testar esses carros. Aliás, nós vamos testar um deles. Tá cheio de carro aqui, né? Mas claro, a nossa equipe do Bahia Motor, nós vamos escolher, são três versões, vamos escolher uma, nós vamos rodar por aí e eu acho que eu vou nessa vermelha aqui, que a gente tira onda, viu? Produção, na moral. Fabricada no Brasil, tudo indica que a nova L200 Triton vai mexer com o mercado das picapes médias do país. A nova versão oferece conforto e sofisticação, sem perder o DNA da marca, que é força e robustez. Na quinta geração, o novo modelo tem boas dimensões externas e um interior muito espaçoso. O design lateral oferece visual único através do D-Line, que resulta em melhor performance dinâmica, agilidade e facilidade de condução. Com o D-Line, foi possível reduzir a distância entre eixos, sem prejudicar o conforto interno e a capacidade de carga, trazendo como benefício a agilidade, dinâmica e facilidade em manobras. O raio de giro é o melhor da categoria, com apenas 5,9 metros. A nova picape apresenta conforto e baixos índices de ruído. Em termos de tecnologia, a picape vem com um ar-condicionado Dual Zone, sistema de multimídia Power Touch, com tela de 7 polegadas, o botão Start Stop para partidas sem chaves, câmera de ré, sensores de chuva, luminosidade e de estacionamento. A nova L200 Triton vem também equipada com controle de tração e estabilidade, ATSC, que garante mais segurança e precisão ao dirigir. Outra novidade é a segurança e os freios. O sistema de freios é completo, com ABS, EBD e o BAS, onde essas tecnologias fazem com que a frenagem seja capaz até mesmo em situações extremas. Outro item é o Brake Overload System, o conhecido como BOS, que monitora constantemente os sinais do freio e acelerador, caso sejam acionados juntos, e que configure uma situação de emergência. O sistema reduz as rotações do motor gradativamente até a parada total e controlada do veículo. Outra novidade é o motor, que vem com 2.4 turbo diesel em alumínio, aliado a um exclusivo sistema MIVEC.
Essa nova combinação reduziu o peso em 30 kg do veículo, deixando mais leve e muito mais rápido. E econômico também. Bom, e agora nós vamos falar sobre os motores da L200 que está chegando e nada melhor do que conversar com o Fábio Maggion, que vai também explicar pra gente o powertrain, é isso? É isso aí. Esse é o novo powertrain da Mitsubishi, da L200 Triton Sport, começando aqui pelo coração, que é o motor, né? É a primeira picape do mundo a receber um motor diesel inteiramente em alumínio. Então, o cabeçote de alumínio, o bloco de alumínio, até lá embaixo no cárter, totalmente em alumínio. É um motor que tem várias tecnologias, já vem nessa tendência de downsizing. Então é um motor 2.4 litros, mas que entrega muita potência, são 190 cavalos, 43.9 kg de torque, é muita força realmente no motor de 2.4 litros. E foi feito um motor desenvolvido para essa aplicação. É um motor desenvolvido para picape, que tem que trabalhar em todo tipo de ambiente, ou às vezes fazer só uma viagem longa realmente, ou então em trechos urbanos. Mas o que eu quero dizer com isso? É que é um motor com muita confiabilidade, com muita robustez, que te entrega muito desempenho, com baixo nível de consumo de combustível, com muita eficiência energética. Tudo isso graças à tecnologia nova que nós temos de ter um pistão que trabalha, um motor que trabalha com baixa taxa de compressão, são 15.5 para 1, isso é bem baixinho. Continuando para o powertrain, transmissão, caixa de transferência e eixo traseiro, a gente também tem uma nova transmissão de 5 marchas que foi desenvolvida para trabalhar com esse motor. Quando a gente tem uma transmissão que é desenvolvida para trabalhar com um motor que nasceu no mesmo país, que foram criadas juntos no mesmo quintal, vamos dizer assim, elas conversam, elas têm a mesma cultura e conversam muito bem. Passando para a caixa de transferência, que é o componente responsável pelo 4x4 do veículo, é uma caixa de transferência totalmente nova, a mais completa da categoria. A gente tem 4x2 com tração traseira, que é o melhor para rodar em trechos urbanos, em trechos rodoviários. O carro fica bem leve, fácil de guiar, consumo de combustível também é muito melhorado. A gente tem números muito bons por conta disso. Então, um carro mais leve também, né? É um carro muito mais leve. São 1.950 quilos, o mais leve da categoria. Então, se você tem um motor potente de 190 cavalos, com um carro leve, com soluções de engenharia aerodinâmica, que é também uma das melhores da categoria, que faz com que a gente tenha arrasto aerodinâmico bem baixo, a gente consegue aproveitar esses 190 cavalos puramente para performance, para fazer o carro andar, para fazer uma ultrapassagem com segurança. Agora quem está em casa também está querendo saber, o carro está econômico demais, eu já soube que está fazendo quase 12, é isso? A gente tem números de trecho urbano, ciclo urbano em torno de 9.9 km por litro, isso é um teste laboratorial, pode ser que você consiga encontrar alguns valores melhores do que isso, mas é muito próximo da realidade. São feitos através de um programa já brasileiro de testes para emissão, então 9.9 é um dos melhores da categoria também. Esse número, só para a gente ter ideia, no trecho urbano supera em alguns concorrentes até o trecho rodoviário. No caso do trecho rodoviário, a gente faz em torno de 11.8 km por litro. É um motor realmente bem econômico, em função de toda essa tecnologia que está aqui no motor, no coração do carro e ao redor dele. Ainda falando de lançamentos e do Jeep Compass, Alexandre Clemes, gerente de marketing do produto, explica toda a tecnologia que a marca traz no veículo. O que deve mais chamar a atenção do consumidor brasileiro com o Jeep Compass é o pacote de tecnologia que ele traz. Eu estou mais uma vez com Alexandre Clemes, ele é gerente de marketing da marca. Alexandre, o que é que este carro traz de tecnologia que você acha que vai agradar o consumidor brasileiro e que vai fazer frente à concorrência? A estratégia se baseou em dois pontos. Um é oferecer a tecnologia das versões de entrada. Então a gente tem controle de estabilidade de série, sensor de estacionamento de série, coisas que o consumidor já espera e que muitas vezes não encontra no segmento. E depois a gente foi para o segundo passo, que foi surpreendê-lo com tecnologias que não existem ou são muito raras ainda. O Compass conta com um sistema que integra em torno de 6 a 7 tecnologias, em que apenas 10 carros vendidos no Brasil atualmente têm, e nenhum deles é produzido aqui. Então, com certeza, é o carro mais tecnológico em produção no Brasil. Isso a gente pode afirmar com certeza.
Um dos destaques, por exemplo, vou falar de um dos sistemas, é o sistema de aviso e prevenção de colisão. Ele funciona com uma câmera instalada no para-brisas do veículo e um radar instalado no para-choque. Ele vai criar uma área de varredura à frente do veículo. Qualquer coisa que acontecer, ele vai acionar os freios automaticamente se o condutor não fizer. E se o condutor fizer, mas não na pressão correta, ele vai complementar a força para evitar acidente ou, no mínimo, reduzir consideravelmente as consequências dele. Esse é um dos sistemas. O outro que a gente pode destacar é o leitor de faixas. Você imagina que eu estou dirigindo e eu olho para o banco de trás lá porque as crianças estão brigando. Nessa hora eu posso, sem querer, mexer o volante e não perceber e o carro mudar de faixa. Ele está fazendo a leitura das faixas, ele vai me dar um toque no volante, um golpezinho no volante, para me avisar que está acontecendo isso, para eu corrigir a trajetória. Tudo isso está acontecendo sem eu nem perceber, né? Só o retorno que eu recebi, mas ele está sempre me monitorando. E o outro é o piloto automático. Geralmente, quando a gente usa o piloto automático, aí o carro da frente perde velocidade, você tem que frear, e aquela acaba sendo um pouco de incômodo, né? E aí, no caso, com o ACC, que é o que a gente chama, que é o piloto automático adaptativo, ele vai monitorar o que está acontecendo na frente, o carro da frente diminuiu, ele diminui. Entrou um outro carro na frente, ele aciona os freios e abre o espaço novamente. Esse carro saiu, ele retoma a aceleração para aquela velocidade que já estava pré-estabelecida. E o último destaque que eu queria chamar a atenção são os faróis. A gente tem os faróis, por exemplo, eu posso usar o farol alto, direto, à noite, que a câmera instalada no para-brisa vai fazer uma leitura. Se vier um carro no sentido contrário, ele vai baixar automático. Se eu chegar próximo de um outro carro na mesma faixa de rolamento, ele vai fazer o mesmo procedimento. E se eu entrar numa área que tem iluminação pública também. Então é a otimização máxima da iluminação noturna. Então isso é tecnologia, mas voltado muito à segurança. E aquela segurança que a gente chama de segurança ativa, que é a segurança que tem a evitar que o acidente ocorra. Ou então, depois, reduzir consideravelmente as suas consequências. Esses são realmente o aspecto mais forte do carro. Em alguns momentos, quase uma direção autônoma, né? É um sistema semi-autônomo. Eu acho que o Brasil, com o Compass, está introduzindo essa tecnologia para o brasileiro. A gente sabe que é um processo de aculturação, mas é o começo e a Jeep está sendo um dos líderes nesse caminho para o Brasil. Alexandre, você como homem de marketing, então você percebe muito bem que o consumidor mundial, e especialmente agora o consumidor brasileiro, está começando a exigir muito mais tecnologia nos veículos. Sim. E mudou até um pouco o perfil. Antigamente a tecnologia que a gente falava era sempre voltada à conectividade, entretenimento. E agora a gente começa a ver que eles querem que o carro funcione mais sozinho, mais autonomamente. Então você começa a mudar um pouco a linha de onde é que você vai distribuir essa tecnologia. No caso aqui a gente escolheu a segurança como ponto forte, até por ser um carro familiar e é um ponto que pega bastante quando a pessoa está escolhendo um SUV. Quer dizer, é uma tecnologia para ajudar o motorista a dirigir. Isso. E até a diminuir ou reduzir o índice de acidentes. Exatamente, porque sempre, muitas vezes, o acidente é falha humana, né? Cansaço, distração. Então, o carro hoje ele está tomando um pouco essa frente de olhar o que está acontecendo à volta para evitar que as coisas ocorram e para auxiliar o motorista para que ele consiga sair de uma situação que ele nem percebeu que estava entrando, às vezes. Nós estamos falando de um Jeep Compass com extremo design, excelente design, com alto grau de tecnologia, com um preço extremamente acessível. E qual é a expectativa de tudo isso, somando essa contabilidade aí? A expectativa é vender muito na Bahia, na nossa rede lá na Bahia, que eles estão de portas abertas esperando todo mundo. A conclusão é, ele, Jeep Compass, vai fazer muito sucesso e muito estrago na concorrência, tá? Belas trilhas de Ribeirão Preto, no interior de São Paulo, são o próximo desafio do Mitsubishi Motor Sports. A competição está chegando na reta final e a emoção continua. Hoje, o Sudeste do Brasil volta a receber o Mitsubishi Motor Sports. Quando a nação 4x4 chega a Ribeirão Preto, interior paulista. Isso para um repleto dia de aventura e diversão. A etapa na cidade paulista é uma das mais tradicionais do rally, que já passou pelos estados de Santa Catarina, Minas Gerais, Paraná, Goiás e São Paulo. O rally está na sua 22ª temporada e Ribeirão Preto tem ótimas trilhas, com relevo e pisos ideais para provas de regularidade. Para os promotores, esse será um ótimo palco para o início da reta final do campeonato. No Mitsubishi Motorsports, o importante é fazer a prova no tempo estipulado pela organização. Perde pontos quem vai muito rápido ou muito devagar.
Como a ideia é se divertir, o Rally é dividido em três categorias: graduados para os mais experientes, turismo destinada para quem tem experiência intermediária e o turismo light, ideal para quem está começando. Podem participar os veículos das linhas L200, Pajero e ASX nas versões 4x4. Os competidores largarão do Centro de Eventos Taiwan, em Bonfim Paulista, e seguirão rumo às cidades paulistas de Cravinho e São Simão, em um percurso que passará por canaviais e trechos de reflorestamento, com um piso que varia entre cascalho, terra batida, areia e saíbro. O Rally tem espaço para que todos se divirtam, de acordo com a sua experiência. Nesta etapa, as categorias graduado e turismo percorrerão desafios muito mais difíceis, em um trajeto de aproximadamente 200 km. Enquanto isso, a categoria turismo light terá 140 km de trilhas mais leves, porém muito divertidas. Em todas elas, os competidores poderão aproveitar as belas paisagens que cercam Ribeirão Preto. Muitos competidores aproveitam o clima descontraído do rally para relaxar a bordo de seus veículos 4x4, em uma cidade muito diferente. O principal objetivo é fugir do estresse. A 24ª edição do Rally do Batom está programada para o dia 29 deste mês, mas a festa já começou com a abertura das inscrições e a montagem do stand no Shopping Bela Vista. A mulherada está a todo vapor, veja! A 24ª edição do Rally do Batom, a competição mais charmosa e divertida da Bahia, está perto. E para quem está ansioso em fazer parte dessa prova voltada para a mulherada de todo o Brasil, na próxima segunda-feira, dia 10, será aberto o stand da prova no Shopping Bela Vista. Quem quiser conhecer um pouco sobre a trajetória dessa prova com 24 anos de história, é só se encaminhar até o stand, que ficará instalado no piso L2, asa sul do Shopping Bela Vista. O espaço vai funcionar até o dia 29 de outubro, dia da prova. O Rally do Batom é voltado para quem está a fim de enfrentar desafios em trilhas off-road, sem perder o humor e a elegância. Para participar do Rally do Batom, não é preciso ter experiência em competições desse segmento, e os carros podem ser os mesmos utilizados no dia a dia, sem qualquer tipo de preparação especial. As mulheres e seus acompanhantes podem competir nas seguintes categorias: graduado 4x4, turismo 4x4 e turismo light 4x2, além da Expedition 4x4, convidados Batom 4x4 e Batom 4x2, que são compostas exclusivamente de duplas femininas. Para se inscrever, é preciso doar 40 kg de alimentos não perecíveis, exceto sal, fubá, farinha e milho de pipoca. As inscrições para o Rally do Batom podem ser feitas pelo site rallydobatom.com.br. O Rally do Batom é organizado pelo Automóvel Clube da Mulher, com supervisão da Federação de Automobilismo da Bahia e Confederação Brasileira de Automobilismo. O patrocínio é da distribuidora de combustíveis Petrobahia, do Governo do Estado, através da Secretaria do Estado, Emprego, Renda e Esporte, e o Faz Atleta. A competição conta ainda com o apoio do Capixaba Resort Hotel, da Chevrolet e do Shopping Bela Vista. Mais um Bahia Motor chegando ao fim, mas continuamos nas redes sociais, no YouTube, Instagram e no Facebook com o programa Bahia Motor. Semana que vem, estamos de volta nesse mesmo bate-horário, nesse mesmo bate-local, e eu tô aqui te esperando, tá bom? Tchauzinho!